Encontrar a IES Português é com, foi como encontrar o Dourado, porque não é apenas uma escola, é uma grande família. A ser uma IEPER pelo el entusiasmo e alegria das professoras, a, a facilidade de acesso, conteúdo de curso e atividades para praticar muito interessantes e a disponibilidade para ajudar das professoras.